Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Como que vocês estão? Espero que vocês estejam tudo bem. Fala, pessoal, como que vocês estão? Tudo bem? Às vezes vocês estão olhando aqui, poxa, Rafael e Adriele. Uai, o que vocês estão fazendo? Vocês estão dentro do carro? Estão indo pra onde? Ih, Rafael, gente, será que nós estamos indo uma hora dessa, hein? Então é o seguinte, gente. Estamos indo agora lá na Recanto do Capial, a chácara Recanto do Capial, do meu amigo Alencar e da Célia. A gente foi convidado pra gente tomar um caldo lá, né, Adriele? É. Vamos mostrar um pouquinho lá dos caldos que vai ter, as variedades de caldo que vai ter lá. Isso. E dizem que vai ter uma fogueira lá, hein, Rafael? Então, a gente vai estar mostrando pro pessoal aí, né, um pouquinho do que vai ser realmente essa noite lá no nosso amigo Alencar, na chácara Recanto do Capial. Vamos estar mostrando um pouco lá do que realmente vai estar acontecendo, gente. É a primeira vez que eu vou numa fogueira na minha vida, viu, Adriele? É, eu também. Nunca fui. Não sei quando fui criança, né? Quando era criança na escola, uma vez teve uma fogueira. Mas fora isso, nunca tinha ido assim numa chácara mesmo, né? Que o pessoal fazia a fogueira, né? Ah, mas com certeza essa aí é diferente, né? Ah, com certeza é bem diferente. Mas simbora então, gente. Lembrando que se você caiu de paraquedas, já se inscreva no canal, ativa o sino de notificação, deixa seu like, compartilha esse vídeo e também deixa seu comentário que a gente vai estar te respondendo aí. E com muito amor e carinho, tá? Pra quem sabe, pra quem não conhece, meu nome é Rafael, né? E a Adriele tá aqui, a nossa cameraman, né? E tem muita novidade, muitos vídeos bacanas chegando no canal aí, gente. Então, se você é a primeira vez que está, né, aqui conosco, já se inscreve, gente. Não deixe de se inscrever, deixar o like e ativar o sino de notificação, tá bom? Lembrando que essa cidade aqui é a cidade de Juara. Estamos aproximadamente uns 35 quilômetros de Novo Horizonte do Norte, aqui em Mato Grosso, né, gente? E essa aqui é um pouquinho da Avenida Rio Arinos, gente. Pessoal, é o seguinte, acabamos de chegar aqui no Alencar, aqui na chácara Recanto do Capial, tá? Aí às vezes vocês estão perguntando, uai, mas é à noite? Vocês estão caracterizados aí a... isso aqui é o tatu. O tatu... Não. Depois eu vou explicar. Boa noite, pessoal. Hein? Depois eu vou explicar o motivo que porque o tatu tá aqui, tá? Pra vocês. Isso aqui é um tatu, amigo meu, tá? E daqui a pouco a gente vai estar mostrando o que ele vai fazer, qual que vai ser a parte dele aqui na fogueira hoje. Né, Adriele? É. Então é o seguinte, Adriele,
O que você tá achando do movimento aí? O pessoal tá chegando, né? Tem mais gente ainda pra chegar. A gente já veio aqui um pouquinho mostrar pra vocês a fogueira ali. Ainda não tá acesa, né? Mas daqui um pouco já vão acender ela e vão mostrar os caldos que tá tendo, né? E as coisas chegando. A gente vai estar mostrando pra vocês. E é o seguinte, gente. Ó, quem que vai acender aqui, ó? Aquela lenha ali. Vou estar mostrando pra vocês, tá? É o Tatu que vai acender aquela... dono da chácara, o Alencar. O dono da chácara, o Alencar. Vem aqui, Alencar. O Alencar também. Foi. O Alencar, vocês já viram um vídeo dele aqui, né? Alencar, que é o proprietário. Agora chamando o Pio. Um pouquinho mais, Alencar. Daqui a pouco vamos acender a fogueira. Fogueira. E que hora mais ou menos que você vai acender lá, Alencar? Eu acho que agora. Vamos começar agora então? Agora. Adriele, vamos acender a fogueira agora, gente. Então eu vou dar um tour aqui só pra mostrar pra vocês. As visitas estão chegando. E nós estamos aqui, ó, caracterizados, né, Adriele? Nós estamos meio caipira hoje. Meio caipira porque é fogueira, tem que ter... a gente tem que vir meio caracterizado a estilo meio caipira. Mas eu tô meio caipira diferente, vocês não acham não, Adriele? Faltou um pouquinho mais de barba aqui, né? Não é questão... Eu também faltou um pouquinho umas pintinhas aqui, mas... Não é questão de falta de barba não, a questão é a roupa. Nós temos que vir com uma roupa rasgada, o cabelo espatifado. Olha aí, não precisava disso não, né, gente? Que estilo caipira é esse? É um estilo caipira meio Nutella? Ou é raiz? Ou é raiz? Não, não é você. Tá muito... Não é você que vai falar. Quem vai falar vai ser os nossos inscritos, seguidores. Tá muito engoladinho, Não. Hein? Botem aí nos comentários agora, gente. Eu tô caracterizado caipira Nutella ou caipira raiz? Caipira raiz, né? Botem aí, eu só quero ver, viu? Eu olho cada detalhe aí nos comentários, gente. Eu e a Adriele, viu? Beleza? Vamos aqui fazer um tour e mostrar pra vocês como que tá aqui hoje na Chácara Recanto Capial, o dia que vai ser acesa a fogueira aqui. Vamos lá, o dia não, a noite. Simbora, simbora. O menino já tá apanhando já o óleo ali, ó. Simbora! Olha aqui, pessoal. Olha a Adriele, ó. Tá, Adriele! Acho que eu vou pôr o fogo nisso aqui, hein? Como que é? Eu vou jogar o fogo aqui, hein? Ah, você vai... Olha aqui, Adriele, já jogaram até um óleo já aí, ó. Um óleo diesel. Eita! Oi! Tá. Eu caindo aqui, gente. Eu tô até caindo aqui, oxi. Ah, vai ser a fogueira, hein? Você tá doido? Ó, vamos fazer o seguinte, Drelly, vamos lá comigo. Vou mostrar um pouquinho lá pro pessoal como que tá, tá? Vamos lá, pessoal. Bem rapidinho, tá, gente? Ó, né? Ó como que tá hoje aqui o Recanto do Capial, né? Gente do céu, tá chique demais. Ó. O que você tá achando aí, Adriele? Hã? Uma canjica. Uma canjica. É a cara da fogueira, né, Marcelo? Bacana, hein? Olha aí, gente, ó. Ó, até o Marcelo vai tirar um caldo aqui agora. Esse caldo aí, Marcelo, é do quê? Caldo de quenga. Caldo de quenga? Caldo de quenga. Como que funciona esse caldo de quenga aí? O que tem misturado? Tem frango. Ficou difícil agora? Ó, esse aqui é o Frango, milho verde, bastante milho verde. Frango, milho verde e essa aí, Drelly? Feijoada? Esse aqui é feijoada. Aí sim, hein, Marcelo? Aí sim, hein? Mas vamos lá. Vamos lá que eles vão começar a acender agora. Tá? Olha aí, gente, ó. Vamos dar uma passadinha aqui. Esse aqui. Boa noite a todos. Passar bem rapidinho, mostrar pra vocês, ó. Só tá o Brasil e o mundo vendo vocês aí, ó. Na mesa. Senão também não Eita, reconhecer coisa vocês estão de boa. cabelo preso. A Célia, né? A Célia achou que ia escapar, mas ela não escapa. Tem que aparecer em todas também. Tem que aparecer. E aí, tudo bem? Tudo bom? Ai, ai. Rafael e Arthur, bem caracterizados os dois, né? E vamos lá que vão acender agora a fogueira. Já vai acender. Aqui o filho do Alencar, ó. E aí? Tudo bem? Tudo bom? E o pessoal brincando aqui, ó. Só que brinca. Até o Davi. Então tá.
Vamos, bora. Ao vivo e a cores. E aí, Alencar, tá tudo pronto? Tá, nós vamos acender agora. O Tatu vai acender a fogueira. É que ele fez. Então você vai enfiar na greta. Não vai pro céu. Cheio de óleo diesel ali. Vamos meter lá fogo. dentro. Enfia lá. Será que... Explodiu aí, rapaz. Bota lá dentro, Tatu. Não tem jeito. Olha, cara, sai de perto aí, fica conversando de perto, vai. Essas folhas aqui vai pegar fogo, hein? Eu sei que tá com vai queimar, ó. Ó, O que aqui não tem a carne ali? isso foi o que foi melhor. Olha aí, gente, ó. Que eu nunca vi. Melhor Eu tenho um dom, tom. Você tem o dom, você tem o dom. O Alencar vai pagar? Alencar bateu com ele. Ô, Gato, você viu falar de lenheta já? Olha comida aí, pô, já vai. Agora você deixa o churrasco. O Alencar vai pagar? Pouco de gordura lá. Sei lá. Não tem nem um chamuço. Tem que pegar alguém que sabe acender fogo. Não, aí pra Ei, chamuço, que pelo amor de Deus. Aquele papel toalha de novo que você pegou. Eu peguei, mas Papel higiênico, joga aí com óleo diesel. todo mundo tá falando que o óleo diesel é bom. óleo de... Óleo de caminhão, não? Sabe o que é? óleo de cozinha. Encharcou, ó. Por isso, ó. Ó, todo mundo tá falando. E se encharcou. Ô, faz uma lenheta lá que acende. Só se acender fogueira. Ô, apagou o fogo, Tatu. Olha, o cara não consegue nem acender a mas fogueira. segunda-feira. O fogo apagou. Mas o fogo apagou. Ô, pelo amor de Deus, cara, o fogo apagou. O fogo apagou, olha lá, o fogo apagou. Você é coisa ambiental. O fogo apagou, Tatu. Achei o bico. Põe gasolina. Ô, gente, tá difícil de acender esse fogo aqui, hein? Não, Olha aí, não. rapaz do céu, hein? Não existe gasolina. Colocou gasolina e colocou Não óleo. existe gasolina, gente. Não existe gasolina. Você vai me desculpar, mas não existe. Vai pegar, o fogo vai pegar. Vai lá, vamos ajudar ele. Vamos todo mundo junto, todo mundo junto. Vai lá, vamos fazer uma oração. Vamos todo mundo. Chama o Ô, chega de óleo, já gastou 5 litros de óleo, rapaz. Tem que pegar os galhos. Agora vai, ó. Agora pegou, ó. Agora vai. Agora acho que foi, viu? Sopra, Alencar, sopra. Sopra. Show de bola, show de bola. Vai pegar. Vem cá. Não é fio ter pé, não. É Aí, ó. só pegar fogo, né? Tinha que fazer um camuço, você não fez o camuço? Agora vai. Cuidado, amor. Agora vai. Cadê? Ó. Deixa devagarzinho. É, depois que pegar também, hein? Tomara que pega, hein? É, Adriele, você viu como que tá aí? É, agora a fogueira tá acesa mesmo, pessoal. Agora. Rapaz do céu, dá uma olhada aqui, gente. Oi, já vem. Vou. Hã? Não estão conseguindo nem chegar mais tão perto, né? Não. Tá muito quente já, né? Olha ali, gente, como que tá. Olha aí. Ficou lindo demais. Você tá doido? Rapaz do céu, olha aí. Agora o fogo pegou mesmo, hein? Pegou e pegada, hein, Adriele? É, agora chora queima, rapidão também. Mas agora, Rafael, vamos lá, que eu agora quero experimentar as comidas. Ah, você quer experimentar? Vamos, Vamos lá então, né, Adriele? vamos lá experimentar as comidas que tem lá. Tem canjica, tem bolo, tem um monte de coisa. Bora lá, pessoal. Simbora, simbora.
pessoal, é o seguinte, eu comi até a barriga estourar, né? E o Adriele, comeu bastante? Comi bastante, né? E além disso, né, experimentou os pratos ali praticamente tudo, né? Nossa, comemos tudo. Pedacinho de cada coisa. E a Adriele? A gente não comeu. E a Adriele come mais que eu, gente. Ela come... Ela come sem vergonha mesmo. Ai, ai. E vocês estão vendo ali, ó, gente, um pouco que a gente ficou lá, mais de 2, 3 horas comendo. Aí a gente voltou aqui na fogueira. Olha lá, Adriele. Olha ali, Adriele. Tá mais da metade, A altura desse fogo. Olha aí, gente. Rapaz, vou virar outra câmera que é melhor, que a câmera frontal não dá muita qualidade. Mas dá uma olhada nisso aqui, gente. Rapaz, mas coisa linda, cara. Olha aí, tá quente. Gente, eu não vou chegar muito perto. Tá bem quente, ó. Mas... Adriele. Mas de novo, Adriele, já... Meu Deus, tá comendo ainda, mulher? Comendo um docinho, ó. Pé de moça. Pé de moça? Ah, melhor pé de moça que pé de moço, né? Senão eu ia... Acho que isso aqui é pé de moça. Ai, Adriele, olha que maravilha. Gente, não se esqueça de... Nossa, meu Deus do céu, vamos pra cá? Tá ardendo. Tá ardendo, tá ardendo. Gente do céu, vamos ficar mais aqui, ó, tá? Bem aqui próximo a gente tem uma luz, tá, gente? Então ajudou bastante a gente aí. Só pra vocês não esquecer, pra você que tá visitando o casal, ó, o canal pela primeira vez, gente, já vai se inscrevendo, deixando o seu like, ativando o sino de notificação para você conhecer o nosso trabalho, o nosso cotidiano, as nossas aventuras. É pesca, é viagem, é isso aqui que vocês estão vendo. A aventura com o Rafael e a Adriele é exatamente isso aqui, gente, ó. É isso aqui. É uma né? aventura, querendo ou não. É uma aventura, gente. É assim, é um pouco de nós, entendeu? E eu tô vendo comentário por comentário. Vocês me desculpem se ainda eu não mandei um abraço pro pessoal, que a gente tá marcando bem certinho. Até a Adriele ficou brava comigo. Ela falou, não, vamos fazer um negócio mais... como que fala? Mais caprichado. Pra poder, né, não deixar ninguém de fora. Ninguém de fora. Então assim, a gente vai demorar um pouquinho, pessoal, mas a gente vai mandar abraço pra todos vocês. Exatamente. Para ninguém pra fora. Para não ficar ninguém de fora. Eu tô vendo gente de Minas Gerais, da Bahia, de São Paulo, aqui do Mato Grosso. Gente, são vários estados aí. Eu quero mandar um forte abraço para vocês aí, para todos. Não vou falar o nome ainda, porque a gente vai tá anotando já o nome de todo mundo aí, para não ficar para trás. Né, Adriele? Isso. Rafael, lembrando que a gente tá bem próximo aqui ao rio, né? Ô, mulher, você é retada mesmo, porque eu já ia falar isso. Você leu meu pensamento? Nossa, cuidado, hein? Rapaz do céu, ainda bem que eu tô pensando besteira, gente. Mas, olha, só aquilo que a Adriele acabou de falar. Ué, tá diminuindo, Adriele, fogo? Eu acho que tá baixando, né? É porque tá agora, baixando, né? Mas, gente, é o seguinte, olha aqui onde a gente tá. Eu acho que vocês que conhecem aí o Alencar, que apareceu no começo do vídeo aí, já lembraram onde estou, mas Chácara do Capial é isso aqui, gente, ó. A fogueira tá ali. E o rio tá aqui, gente, ó. Aí, ó. O rio tá aqui. Vontade de acampar, hein? Pertinho. Então, a gente se esquenta ali e o rio aqui tá bem fresquinho. Nossa, e como? E aqui tá bem geladinho perto do rio, lá bem quente por causa do fogo. Gente do céu, olha aqui, ó. Acho que eu vou pular agora nesse balango aqui, ó. Me aguenta, será, amor? Vamos aqui pra ver se nós vemos um peixe aqui. Agora acho que não vai não, André. Só se nós tivesse aquela lâmpada lá, com aquele farol nosso. Aí via. Vai que nós vemos uma sucuri aqui, hein? É difícil. Um jacaré. É mais represa, é difícil em rio assim. Mas tem também, mas é mais difícil. Olha o balango. Vai, Rafael. Não aguento eu não, não aguento eu não. Um pulo lá dentro já sabe que tá um gelo, hein? Hein? A água aqui é muito gelada. Amor, apresentando o rio aqui, eu lembrei, sabe do que? Do nosso acampamento que a gente fez pela primeira vez lá. E o pessoal curtiu, hein? O pessoal gostou, né? E assim, gente, a gente... é difícil, cara, é difícil, porque assim, nem Jesus conquistou todo mundo. E às vezes aparece um engraçadinho querendo brincar com a gente e a gente apenas remove. Né, Adriele? Tipo assim, eu tô falando isso, eu sei que você aí que é do bem não merece estar ouvindo isso que a gente tá falando. Mas por mais que a gente faz um conteúdo bem complexo para todas as famílias, aqui você vê a nossa seriedade, a gente não muda atrás das câmeras. Rafael e Adriele é assim.
E tem sempre pessoas ruins, mas que às vezes dão um comentário, né? Não vou nem falar forte. É o seguinte, se essas pessoas quiserem continuar mandando esses comentários aí, pode mandar, a gente não vai se cansar de remover, porque aqui somos dois, tá? É eu, Adriele, a gente tá sempre vendo os comentários, tem coisa que a minha esposa fala, nossa amor, mas isso é coisa normal de pessoas que nasceram pra fazer um mal, né, gente? Eu sei que você que tá aí, pai de família, mãe de família, seja até gente solteiro também, que tem muito mais responsabilidade que certas pessoas, né, Adriele? Que tá vendo esse vídeo, não merece estar ouvindo isso. Só pra, assim, dizer pra vocês o que realmente aconteceu aí por esses dias. Mas é coisa que não abala, a gente tá com sempre 2 pés no chão. Sabe por quê, gente? A gente tem Deus no coração. Ó, rimou. A gente... Vem cá, amor, vem cá, acompanha. A gente tem 2 pés no chão, sempre, porque a gente tem Deus no coração, tá? Incrementando o que o Rafael falou, como tem um pessoal que vem, dá aquela crítica, né? Não é crítica, não é a crítica que a gente tá falando, mas é assim, tem uma pessoa que vem aqui nos comentários e vem com umas palavras assim muito pesadas, que não tem nada a ver com o vídeo. Eu não compenso nem falar, né, gente? E assim, a gente acaba deixando de lado, remove, porque assim... Não compensa, senão a gente perde razão, gente. Então essas pessoas negativas que faz comentário aí de sarra, essas coisas, a gente dá risada, porque a gente vai e apenas remove. Agora a gente vê pessoas tão maravilhosas aí, ó, que a gente responde, dá coraçãozinho, porque vocês merecem, gente. Mas é isso, gente, às vezes as pessoas falam, ô Rafael, você tem uma mulher linda, a tua esposa é bonita, você tomou muita sorte, e que não sei o que tem. Gente, a Adriele é linda mesmo, nas câmeras, atrás das câmeras, ela nasceu assim, é a natureza dela, a gente não muda, a gente tem que ser o que a gente é, não o que a gente não é. Mas aí até teve uns aí que falou, Rafael, você não tem ciúme não, rapaz, tua esposa é muito linda. Gente, ciúme do quê, né? Né, Adriele? Ó, tô entrando até mosquitinho aqui, o que você tem a dizer aí? A gente manda um abraço aí pro pessoal que tá acompanhando, sempre comentando, né? Sempre deixando um coraçãozinho, comentando ali, mandando os comentários positivos pra gente. Isso anima a gente a fazer vídeo cada dia mais. E a gente aceita sim crítica, gente. Não é que a gente não aceita, a gente aceita uma crítica construtiva. Porque a gente tem que melhorar todos os dias em alguma coisa, né, amor? Sim. A gente não é perfeito, gente. A crítica, ela ajuda a gente a fazer, né? Cada dia ser melhor, tentar cada dia melhorar algo mais. Exatamente. E a gente tá aqui pra escutar mesmo as pessoas de bem, tá? A gente só não dá ouvido pra pessoa com má intenção e pessoas más, né, Adriele? Isso. E não é à toa que você tá aí, né? Agora conosco aqui na comunidade Aventura com Rafael e Adriele. E é isso aí, gente, tá? Olha aí, Adriele, tá caindo. Começou a cair pau ali, gente, é doido? Que susto. Mas é isso aí, ó. Beijo pra vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sino de notificação, porque você é bem-vindo aqui na nossa comunidade, né, Adriele? Isso. E é isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau, até mais.